We also have an invitation to Monumentum Fonds, a concession strategy to Moluka, with the directive of the Monumentum Fonds and the staff. We have stipulated the direction that we have to take in the transcurso of the year. We invite the Ministry of Minister Oribar to present and to share the vision of the Ministry of Minister Oribar to have the vision of the monument and the herencia material in Aruba. Monumentum Fonds Aruba is a partner for us. Clave para o Ministério e de esse aí não chega no ponto na onde que nos explica também o que está a visão de ministro ora também na sector de gerência material. Nos explica que tem diferentes partners não que nos mesmo vai reestruturar a comunicação e também a maneira de trabalhar junto com não e também a transparência que também é um hobby importante nesse caso aqui não nos mesmo cria mais conscientização de nossa importância de monumento na Aruba e também e conscientização de importância de colaboração entre monumento também. Esse é o representar a UE também tem aspecto de proteção de monumento na tem mangan de pessoa na privada e nan também nos estipula algum planos para compa pone essa aqui lagas aqui o implementar. Parte clave monumento foi um step sobre especialmente em aspecto de proteção e restauração de monumento na privada e nan tem um conosco lá solo por será junto com o Ministério e Monumento Fonso. Hoje nós temos a apresentação e nós estamos muito contentes que o Ministro decidiu para começar a proteger o Monumento de privado. Nós como fundação, nós temos aqui muito importante para conservar e preservar a história de Aruba e nossa herência cultural. Essa aqui está o ponto mais importante que agora vou apresentar. Também nos acompanha que tu costa vai cambiar tiki com o Monumento Rat, Monumento Bureau e Stichting Monumento Fonds, vai trabalhar junto o bem mais intensivo e isso aqui está bom para nós também. Nós como fundação nós não temos recebido subsídio, mas nós temos suporte para a Aruba Bank para realizar a restauração de California Lighthouse. Nós trabalhamos junto com a APA, Aruba Ports Authority, nós trabalhamos junto com o DOE e assim a roupa de stichtingen, private parties e governo trabalhamos junto e assim nós por lograr. Nós estamos em bom contato com a Holanda, governo e Nacional Restauração Fonds também na Holanda. Nós não recebemos fundo, mas nós damos préstamo com interesse obvio abau. Isso aqui está bom para a Aruba, para a sua herência cultural, mas no momento aí nós estamos em overleg com o Nacional Restauração Fonds para decidir como não por ajudar nós um pouco mais de ainda nos adiante. E nós estamos muito contentes com nós a começar com o trabalho de Lighthouse e de Nicolas Thor também. E se você está bom, ele vai para o Bauboard. Está mencionado também e não está tem muita confiança na Aruba para proteger a sua